Olá, amigos do canal do Pescador Solitário. Tragam as crianças para a sala. Vai começar mais uma pescaria. A aventura do Pescador Solitário atrás das ubaranas. Bom, tive uma dica de que as ubaranas estão em fúria aqui em São Pedro da Aldeia. Tô indo aqui pro Mossoró. Mossoró, ladeirão que eu tô subindo. Dá pra me falar tranquilo no carro, porque eu saí da pista e entrei aqui nessa parte do Mossoró, onde é mais tranquilo, por isso que tô falando aqui. Bom, quando eu faço essa introdução no carro, é porque tá ventando muito, o tempo virando pra chuva ou nublado. E aí, lá aonde eu vou pescar, eu vou pegar muito vento. Muito vento. Então, por isso que eu tô falando com vocês aqui dentro do carro. Isca, cavê tapinha. Tá aí, minhas varinhas, meu material. Vamos ver o que que sai aí. Ó, chegando no Mossoró. É pouco conhecido assim aqui em São Pedro. Pelo menos pra mim é, né? Sou de Cabo Frio. E vamos lá. Vamos ver o que que sai. Espero que o vento, pelo menos, deixe sair o som da minha voz aí. Vou fazer de tudo pra pegar esse peixinho aí. O ubarana não é um peixe muito bom, não é comestível assim. É um pouco difícil, muita espinha, mas é muito esportiva. Na isca artificial é muita briga, é muita esportividade. E o solitário não pode ficar fora dessa. Sempre que eu saio do serviço e tenho um tempinho, um pouco mais cedo, eu venho fazer aquela pescaria aí pra botar um vídeo pra vocês aí. Bom, vamos ver o que que sai aí. Acabei de chegar, beira da lagoa, Mossoró. Deixe seu like, se inscrevam no canal. Muito peixe pro canal daqui a pouco. Bom, amigos, é como eu falei com vocês dentro do carro. Muito vento. Muito vento mesmo, tempo fechando. Mas solitário tá aqui, vamos ver o que que sai aí, ó. Isca, cavê, tapinha, ó. Essa aqui é uma adaptada. Casalzinho de mulinete Netuno da Sante, 1000. Varinha 12 libras. Vamos ver o que que sai aí, ó. Olha a lagoa aí, ó.
várias vezes aí. Essas são as ubaranas saltadoras do Mossoró. Aí! Olha o tamanho dela aí, ó. Olha o tamanho da bicha. Da cavetadinha aí. Ó. Olha que ela faz. Bonita, né? E aí? Sai ou não sai as ubaranas? Ubaranas voadoras, isso aqui é esportivo demais. É uma maravilha, é um esporte maravilhoso. Vamos lá. Ó. Olha lá. Cansada, tá indo pra vida. Maravilhosa, né? Ubaranas saltadoras, as ubaranas voadoras do Mossoró. Eu saio do serviço, aí venho pra cá brincar um pouquinho. Muito vento, tempo mudando. Mudei a esquinha, tava com a branca. Já tive outras ações. Mas não entrou, ela não entrou, aí troquei a isca, café tapinha, botei essa outra cor aqui, e é isso, deixe seu like, se inscrevam no canal, já tive outras, mas a câmera deu uma falhada, vamos lá, vamos ver se sai mais aí.